prezados alunos, hoje nós estaremos reunidos aqui para estudar conteúdo de ligações químicas, geometria molecular, polaridade e forças intermoleculares. Isso referente à unidade 2. Como tópicos dessa aula, nós vamos ter os conceitos, a classificação das ligações químicas, a eletronegatividade e polaridade, a repulsão dos pares eletrônicos e a geometria molecular. Temos aqui a tabela periódica para mostrar que nas ligações químicas nós vamos precisar utilizar esses elementos químicos para formar novas substâncias, né? E essa ligação química ela é formada baseada justamente na troca de elétrons ou no compartilhamento de elétrons. Tá? Então, é basicamente a busca da estabilidade para esses elementos químicos que juntos formam as substâncias químicas. O que é que são ligações químicas? São as forças que agem entre os átomos e essas forças elas unem os átomos formando moléculas, agrupamentos de átomos ou sólidos iônicos, né? Nós podemos ter vários tipos de ligações químicas, né? Dentre elas, nós temos as ligações iônicas, as ligações covalentes e as ligações metálicas. As ligações químicas, baseadas nesse conceito, nessa classificação das ligações, eu posso dizer que uma ligação é iônica, como o próprio nome já diz, quando forma íons. E essa ligação iônica, ela forma íons pelo fato de ter os cátions e os ânions. Por isso, a ligação iônica ela ocorre com átomos que podem formar cátions e átomos que formam ânions. Ou seja, ocorre entre metal e ametal. Na ligação iônica, ocorrem as forças eletrostáticas. Elas atraem os íons de cargas opostas, tá? Então, vai ocorrer exatamente com quem? Com o metal, que tem tendência a perder elétrons, e um ametal, que tem tendência a ganhar elétrons. As ligações iônicas, elas também podem ocorrer com o elemento químico hidrogênio. Por quê? Porque esse elemento químico hidrogênio tem a necessidade também de ganhar elétrons, então ele se torna um ânion. Porém, o elemento químico hidrogênio, ele é um elemento químico atípico, por ter um número atômico muito pequeno, igual a 1, então a necessidade dele para se estabilizar vai ser ganhar elétrons. Pode-se entender a formação das ligações iônicas da seguinte maneira: do metal com o ametal. O metal é menos eletronegativo. O ametal mais eletronegativo. O metal tem tendência a perder de 1 a 3 elétrons na sua camada de valência. Já o ametal tem a tendência de ganhar 3, 2 ou 1 elétrons da sua camada de valência. O metal, quando ele perde elétrons, ele se transforma em cátion. O ametal, quando ele ganha elétrons, ele se transforma em ânion. Ligações químicas e do tipo iônica e energia. Por que qualquer processo ocorre? Porque todas as reações elas ocorrem quando os produtos formados são mais estáveis que os reagentes. Então, quando o sistema sofre uma transformação, ele atinge um estado de maior estabilidade. E esse estágio de maior estabilidade, ele vai liberar energia. E essa liberação de energia indica que a variação de entalpia dela vai ser menor que zero. Então, nós temos aqui alguns processos onde eu tenho o sódio perdendo elétron, ele absorve energia. O oxigênio perdendo elétron é uma energia liberada. O sódio perdendo elétron e o cloro ganhando esse elétron. Então, eu tenho uma energia liberada. Portanto, existe a possibilidade da formação de novas substâncias químicas ou novos compostos químicos.
Para estudar as ligações iônicas, nós precisamos entender a estrutura de Lewis. A estrutura de Lewis nada mais é do que a sua distribuição eletrônica mostrando os níveis da camada de valência. E aí eu vou mostrar para vocês dois elementos químicos: o elemento químico sódio, que tem um número atômico 11, que na distribuição eletrônica, na camada de valência, ele vai apresentar o subnível S com um elétron. E o elemento cloro, que a partir da sua distribuição eletrônica, já que seu número atômico é 17, a distribuição eletrônica mostra que a camada de valência dele tem dois elétrons no subnível S e cinco elétrons no subnível P. Então, 2 mais 5, 7. A estabilidade nos elementos representativos é que esse elemento alcance 8 elétrons na camada de valência. Então, se o cloro tem 7 elétrons na camada de valência, então para ele se estabilizar é necessário que ele tenha mais um elétron para completar os 8. E é exatamente isso que vai acontecer. O sódio vai transferir o seu elétron, que está em sobra, e o cloro vai receber esse elétron. Essa é a estrutura de Lewis, uma estrutura que mostra os elétrons da camada de valência. Então, aqui nós temos a estrutura de Lewis, onde eu tenho o magnésio, mostrando que ele tem 12 elétrons, ou número atômico igual a 12. Fazendo a sua distribuição eletrônica, a gente percebe que vai ficar 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. 1s2, 2s2, 2p6, somando os seus elétrons, dá um total de 10, igual ao elemento químico neônio. E aí, ele é denominado de cerne. Cerne são esses 10 elétrons aqui do início da distribuição eletrônica. Então, ó, depois da distribuição eletrônica do nível 2P6, vem o 3S2, já que o magnésio tem dois elétrons. Então, observe que o magnésio ele tem dois elétrons que precisam ser doados para que o nível 2, com o subnível S com dois elétrons e o subnível P com seis elétrons, fique estável com 8 elétrons, então é necessário que ele perca 2 elétrons. Do mesmo jeito vai ser o alumínio. Se a gente observar aqui, eu tenho 3 elétrons na camada de valência, então para 8 está faltando 5. Então é preferível que esses 3 elétrons sejam doados, porque é muito difícil ganhar 5 elétrons, tá? E é dessa forma que a ligação iônica vai acontecer. Um átomo doa o elétron, o seu elétron, e o outro átomo recebe esse elétron. O átomo que doa é um metal e o átomo que recebe é um ametal. E aí nós temos a ligação do tipo iônica. A exemplo, nós temos a estrutura de Lewis e a configuração dos seus íons, né? Então eu tenho aqui um átomo de alumínio que tem 3 elétrons para doar, enquanto eu tenho 3 átomos de flúor. Cada flúor necessita de um elétron para ficar estável. Então, se eu tenho 3 elétrons para serem doados, eu preciso de 3 átomos de flúor. Então, eu vou precisar de um átomo de alumínio para 3 átomos de flúor. Com magnésio, acontece dessa maneira: o magnésio tem 2 elétrons na camada de valência, então precisa doar esses 2 elétrons para ficar estável. Já o cloro precisa ganhar um elétron para ficar estável. Então, se eu tenho 2 elétrons, eu vou precisar de 2 átomos de cloro. Então, essa é a estrutura de Lewis para a ligação desses íons. Toda vez que um metal se junta com um ametal, ele vai formar um composto iônico. E esse composto iônico é chamado de composto sólido iônico. E a menor estrutura que nós temos é chamado de cristal, né? Então, eu tenho a menor parcela, o menor pedacinho da ligação iônica, denominado de cristal. Aqui nós temos um exemplo do cloro reagindo com o sódio. O sódio vai doar seu elétron e o cloro vai receber esse elétron. Então, eu vou formar um retículo, um cristal, cristal de cloreto de sódio.
Os compostos iônicos têm tendência a se solubilizar, têm uma alta solubilidade em água. Por quê? Porque o composto iônico, ele apresenta os íons, né? Então eu tenho íons positivos e negativos. E a água, ela apresenta polo positivo e negativo. Então tem a tendência de separar esses átomos, né? Na verdade, nós vamos só separar. Vai acontecer uma solvatação quando se adiciona um solvente a esse composto iônico. Nós temos as ligações covalentes. Nós acabamos de entender a ligação iônica, agora nós vamos entender a ligação covalente. A ligação covalente é aquela ligação que ocorre entre átomos que não querem perder elétrons. Na verdade, eles querem adquirir elétrons para adquirir a sua estabilidade. Eles precisam ganhar elétrons para ficar estáveis, para ficarem estáveis. Então, o que é que eles fazem? Eles compartilham esses pares eletrônicos que eles necessitam e aí eles têm uma ligação formada. E essa ligação recebe o nome de ligação covalente. Então, se a gente observar, a gente verifica que o hidrogênio, o átomo ou a molécula de hidrogênio, eu tenho dois átomos de hidrogênio, dois átomos iguais. Cada hidrogênio necessita ganhar um elétron, já que ele só tem um elétron no seu subnível. Então, para ele ficar estável, ele precisa de dois elétrons para completar o subnível S. Então, eu preciso de dois átomos. Cada hidrogênio precisa de um elétron. Então, o que é que eles fazem? Compartilham seu par de elétrons, formando uma ligação do tipo covalente. Essas ligações covalentes, elas podem trazer ligações múltiplas. E essas ligações múltiplas, elas são denominadas em ligação simples, ligação dupla e ligação tripla. Eu digo que a ligação é simples quando ela só compartilha um par de elétrons. Eu digo que minha ligação é dupla quando ela compartilha dois pares de elétrons. E eu digo que minha ligação é tripla quando ela compartilha três pares de elétrons. Essas ligações simples, dupla ou tripla, ela forma dois tipos de ligações. Ou ela é sigma, ou ela é sigma e pi. A ligação é tida como sigma quando é a primeira ligação, é aquela que ocorre de maneira frontal. Ela é uma ligação muito forte. A ligação é pi quando ela acontece de forma paralela à ligação sigma. Então, ela é bem mais fraca. Então, eu posso ter ligação sigma e ligação do tipo pi. Na minha ligação simples, eu só tenho ligação sigma, muito forte. Na ligação dupla, eu tenho uma ligação sigma e uma ligação pi. Na ligação tripla, eu tenho uma ligação sigma e duas ligações pis. Porém, eu ainda posso dividir a ligação covalente. Já que a ligação covalente é aquela ligação que todos precisam ganhar elétrons para se estabilizar, a gente pode dizer que também tem um tipo de ligação covalente, a normal, quando todos os átomos compartilham desse compartilhamento de elétrons, e a ligação covalente coordenada, quando um átomo, que é dito o átomo central, depois de compartilhar seus pares de elétrons com os demais e se estabilizar, ele compartilha pares eletrônicos que ele não usou em nenhuma ligação com aquele que vai precisar desse par de elétrons para se estabilizar. A exemplo disso, nós temos aqui a ligação entre o ozônio, que são três átomos de oxigênio. Gente, cada oxigênio precisa ganhar dois elétrons, mas observe que eu tenho três átomos de oxigênio. Então, eu dispus os três átomos aqui. Esse primeiro átomo de oxigênio precisa de dois pares de elétrons, então eu fiz aqui uma ligação, duas ligações. Esse oxigênio já se estabilizou. O oxigênio da parte central, do meio, ele também já se estabilizou, já que ele precisa ganhar dois pares de elétrons. No entanto, esse último hidrogênio, oxigênio aqui, precisa ganhar seu par de elétrons. Mas vejam bem,
O oxigênio tem pares eletrônicos que ele não compartilhou com nenhum outro átomo. Então, ele pega um par de elétrons e compartilha sozinho com esse outro oxigênio. É essa ligação que eu vou chamar de ligação covalente coordenada ou dativa, tá? Lembrando que a ligação covalente e a ligação covalente coordenada, elas são iguais em termos de ligação. A única diferença é que a ligação covalente coordenada, o átomo central passa entre aspas, um par de elétrons para aquele que ainda precisa se estabilizar. Tranquilo? A ligação metálica. Gente, o próprio nome já está falando. Ligação entre metais. Mas como é que isso vai acontecer? Já que eu tenho metal e o metal ele tem tendência a perder elétrons. Então, se eu for juntar vários metais, todos eles têm a necessidade de perder esses elétrons. Pois muito bem, e acontece um tipo de ligação muito forte, denominada de ligação metálica. É exatamente essa perca de elétrons, esses elétrons livres, que juntos, num mar de elétrons, se reúnem e mantêm essa força, formando a ligação metálica. É uma ligação extremamente forte, né? Ela ocorre com os elétrons livres, tá? Então, eu tenho um mar de elétrons livres aqui, e todas as vezes que eles se movimentam, eles liberam essa energia. E vai acontecer a ligação entre esses átomos, e aí eu vou chamar de ligação do tipo metálica. E aí, essa ligação é metálica porque envolve um mar de elétrons, que são esses elétrons livres, quando um átomo, no seu estado neutro, libera ou perde esses elétrons. Então, vai ficar o espaço livre, mas eu também vou ter esses elétrons aí juntos, formando essa nuvem ou esse mar de elétrons. Existem outros tipos de ligações chamados de agregados atômicos, né, que são as últimas espécies a serem descobertas, e elas são aglomerados de átomos, denominados de clusters. Clusters, na verdade, né? Então, muitos clusters possuem propriedades e aplicações ainda desconhecidas. Podem ser formadas de qualquer tipo de ligação, porém a ligação metálica é a predominante. Então, os modelos atômicos, eles são estudados na química moderna. E aí nós temos um exemplo aqui, o fulereno, que é um alótropo, né? É um alótropo muito importante do carbono e ele é um composto simples, uma substância simples que apresenta seis átomos de carbono organizados como se fosse essa bola. Ele é um exemplo de cluster. A eletronegatividade e polaridade. A eletronegatividade é a capacidade que o átomo tem de pegar os elétrons para si. E a polaridade é a possibilidade dessa substância formar polos diferentes, um polo positivo e um polo negativo. O polo positivo é o menos eletronegativo e o polo negativo é o mais eletronegativo. E essa polaridade, ela vai indicar se minha molécula é polar ou apolar. Quando eu tenho átomos iguais, eu digo que minha molécula sempre vai ser apolar, porque as eletronegatividades delas são iguais. E se eu fizer a diferença entre eles, eu vou ter um valor igual a zero. Para minha molécula ser polar, eu preciso ter os elementos químicos diferentes nas substâncias compostas, tá? Então, em substâncias simples, a molécula é apolar, em substâncias compostas, ela pode ser polar ou apolar. Polar, quando a diferença de eletronegatividade for maior que zero. E apolar, quando essa diferença de eletronegatividade for igual a zero. Então, nós temos aqui a molécula da água, onde eu tenho o elemento mais eletronegativo, e ele tem tendência a pegar os elétrons do elemento menos eletronegativo para si. E aí ele forma polos, né? E esses polos, eu vou ter o polo positivo, que são os menos eletronegativos, e o polo negativo, que é o mais eletronegativo. Então, significa dizer que a partir do momento que eu tenho polos distintos, eu tenho a possibilidade de ter uma molécula do tipo polar. A molécula, ela vai ser polar se a soma desses vetores for diferente de zero, tá? Então, eu tenho aqui
A formação de um vetor do menos polar, que é o hidrogênio, para o mais polar, que é o oxigênio. Isso eu estou referindo à molécula da água. O outro hidrogênio, que é igual a esse outro elemento aqui, a esse outro átomo, já que é de um mesmo elemento químico, ele tem o polo menos eletronegativo. Portanto, o seu parzinho de elétron vai lá para o oxigênio. Então, observe que os dois vetores formados têm a mesma direção. Então, quando eu tenho a mesma direção desses vetores, significa dizer que ele é diferente de zero. E se ele é diferente de zero, a minha molécula será do tipo polar. Substâncias simples, como eu disse anteriormente, serão sempre substâncias do tipo apolar. E substâncias com átomos de elementos químicos diferentes podem ser polar ou apolar, e aí é necessário observar a formação dos vetores. Vetores no mesmo sentido, a variação deles vai ser diferente de zero, a diferença deles vai ser diferente de zero, então vai ser maior que zero. Então, ele vai ser uma molécula polar. Se essa diferença de eletronegatividade ou do sentido dos vetores for diferente, em sentidos opostos, aí eu digo que minha molécula é polar. Portanto, a diferença de eletronegatividade vai ser igual a zero. Então, para uma ligação ser classificada como covalente apolar, a variação das eletronegatividades ou da formação dos seus vetores tem que ser igual a zero. Acima de zero até 1,7, eu digo que minha molécula é covalente polar. Acima de 1,7, essa diferença de eletronegatividade, a minha ligação já é do tipo iônica. E aí eu tenho aqui, ó, ligação iônica quando a variação das eletronegatividade ficar igual ou maior que 1,7. Se for menor do que 1,7, eu vou dizer que minha substância ou meu composto vai ser a molécula do tipo covalente polar. Então, eu posso ter uma ligação iônica, eu posso ter uma ligação do tipo covalente, dependendo da diferença de eletronegatividade. Então, recapitulando, a ligação é iônica quando a variação de eletronegatividade for igual ou maior que 1,7. E a ligação ela vai ser covalente quando a variação de eletronegatividade for menor que 1,7. Gente, a geometria molecular nada mais é do que a organização desses átomos. E esses átomos, eles são organizados através de seus pares eletrônicos, que contribuem demais. Tem átomos ou tem moléculas que não têm pares eletrônicos sobrando. Aí, nesse caso, a gente vai ver que existe diferentes tipos de geometria molecular, diferentes maneiras de organizar esses átomos, com pares eletrônicos e sem pares eletrônicos. Então, só para ilustrar, nós temos aqui a molécula da água. Observe que nós temos três átomos de dois elementos químicos diferentes: dois átomos de hidrogênio e um átomo de oxigênio. Se vocês observarem, aqui é um par de elétrons compartilhados do hidrogênio com o oxigênio, um par de elétrons compartilhado do hidrogênio para o oxigênio. Vejam que nós temos duas ligações covalentes, mas sobraram dois pares eletrônicos. Esses pares eletrônicos, quando sobram, o que é que eles fazem? Tem a tendência de empurrar, a atração, eles têm tendência de atrair-se. Então, eles buscam ficar mais próximos. Quando eles buscam ficar mais próximos, eles formam ângulos, né? Então, nesse caso aqui da água, nós temos uma geometria do tipo angular, tá certo? Por que que ela é angular? Porque ela tem pares de elétrons sobrando. E onde que estão esses pares de elétrons? Sempre no átomo central, tá bom? Então, nós temos aqui uma tabela onde está bem claro que quando eu tenho dois átomos de elementos, né, ele sempre terá uma geometria molecular do tipo linear. A partir do momento que eu tenho três átomos, tá, o átomo central sobrando pares eletrônicos, não tendo par eletrônico, é linear. Mas se tiver par eletrônico sobrando, ela deixa de ser linear e vai ser angular.
Quando eu tenho quatro átomos no total, sendo o átomo central com mais três ligantes. Se não tiver par de elétrons sobrando, eu digo que ela é trigonal plana. Agora, se eu tenho pares de elétrons sobrando no átomo central, ela deixa de ser trigonal plana e passa a ser pirâmide ou piramidal. Quando eu tenho cinco átomos ligados entre si, onde um é central e quatro ligantes, aí eu digo que minha molécula é do tipo tetraédrica. Então eu posso ter uma molécula linear, eu posso ter uma molécula angular, uma molécula trigonal, uma molécula piramidal, uma molécula tetraédrica e uma molécula octaédrica também. Quando eu tenho seis átomos, um átomo central e cinco ligantes, aí eu vou ter uma molécula do tipo octaédrica. E a hibridização? A hibridização, gente, nada mais é do que a formação desses orbitais. Então, nós temos quatro tipos de orbital: orbital S, P, D e F. Então, a gente vai se delimitar aos orbitais S e P, onde tem a maior probabilidade de ocorrer as ligações químicas. Então, certamente eu vou precisar do subnível S e certamente eu vou precisar do subnível P. Então, quando esses subníveis estão separados inicialmente, eu chamo de orbitais atômicos. A partir do momento que ocorre a ligação química, eles deixam de ser um orbital atômico e passa a ser um orbital molecular. E a hibridização nada mais é do que a junção desses orbitais, orbitais S e orbitais P. Se eu tenho um orbital S e três orbitais P, eu tenho uma hibridização do tipo SP3. Se eu tenho um orbital S e dois orbitais P, eu tenho uma hibridização do tipo SP2. Agora, se eu tenho um orbital S e um orbital P, a minha hibridização é do tipo SP. Tá bom, pessoal? Então, eu finalizo por aqui essa aula de hoje de ligações químicas. Espero que vocês gostem desse material. Procurem sempre ler e estudar mais em outras fontes, tá? Em outros materiais, para sempre aprimorar mais os conhecimentos, tá bom? Até a próxima. Tchau.